Fala galera do Vosso canal, eu sou o Juninho e dessa vez driblinha na lona de sabão. Deixa muito like aí, se inscreve no canal pra gente gravar mais disso e vamos sem enrolação começar. Vamos tentar fazer uma altinha primeiro, vai. Toma essa bonzada na cara, vai. Ó, salve aí, hein? Perdeu! O quê? Vai! Perdendo, é bola pra fica ajoelhado! 3, 2, 1, valente! Não, voltou! 3, 2, 1, valente! Não tem falta, não tem regra. Saiu da lona, tem que voltar. O gol só vale se você estiver dentro da lona. Valendo, quem fizer gol vai pro gol. Põe pra cá aí na tela. Dormiu. Vai, valendo. Não tem falta. Não tem falta. Não, não, não. Corre nele. Ah, oh, mano. Ele chuta. Mano, não consegui pedalar aí, vai. Olha. Ah, não! Não! Ah, não! Ah! De um sobra, azia. De sobra! Caralho! Pertinho, em velocidade! Tribou primeiro! Segundo! Golaço! Pegou! Isso é muito bom, né, pô? Quebra ele! Pedalou? Corre! Ai! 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 Deu um jantinho! Ah, vai na bola! Você tava na frente. Vamos! Cauã Joslin fez gol 1-1. Ah, porra! Ah! Se fudeu! Valeu. Mais um do pai, dois! Falta de vão pagar castigo! Puta merda! Rapaz, foi afolado! Ih, não foi com a mão não! Pra cá! Carrinho, carrinho! Não! Vamos! Libertadores! Vai sobrar aqui. Sobrou! Ai, mentira! Oh, parou, parou, parou! Okay, vai! Sobrou pro pai. Eu sou oportunista. Caiu, caiu, caiu!
Ah, mano! Ai, tá aqui. Não tem recurso, vai querer chutar. Olha lá. Tem drible. Vai ali! Ali, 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 vai! Ah! Ai! Tá pila. Ah! Oh! Boa! Boa! Ai! Ih, ui! Ai, chutei! Cheguei antes! Já era! Olha! Olha! Que da faca! Passou um segundo! Falta nele! Aqui no meio, vai! Para de cair! Ai! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Vem! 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 Foi fora. Tá, ele perdeu. Então agora você vai ter que fingir que isso é chantilly e pôr na boca e engolir um pouquinho. Vai. Não. Não vou engolir sabão, você é louco. Tá, mas vai, você já. Tá, vai, vem, abre a boca. Eu vou soprar. Não, vou deixa soprar. Eu colocar. Vai ficar mais legal. Tá, vai ser só você assoprando. Então, dá uma mordidinha aqui, ó, no sabonetinho, ó. É, vai aí lá. Sim. Não, é, vai. Abre a boca. Não. É, na boca. Eu vou engolir sabão. Não, vai, não. Mastiga, vai. Mastiga. Vai, irmão. Tá, liga a logo. Não, vim logo, não, mano. Não, eu vou engolir sabão, você não quer que eu... Deixa a galera ver, hein. Senão vai ter que gravar de novo. Vai, vem. Vem. Abre a boca, vai. Errei tudo, vai. Tá cuspindo a minha cara. Não tô, é soprando, vai. É nóis, galera. Like.